Dá uma facilitada aí, dá uma valorizada isso. Kit, ele tá fazendo o que durante a semana, esse Kit, além dos estudos de LOL? Fazendo mais estudos de LOL. Mais estudos de LOL. Ele também tá fazendo, tá começando a academia, a gente pode ver, ó. Caramba, ali, ó. Vem cá, Kit. Vamos usar pessoas na academia, Kit. É só pra fazer, mostrar que faz efeito. Tá doendo, vai se fuder, sai daqui. Aí, galera, esse Kit malhando. Meus caros amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje estamos de volta aqui com os bastidores do CBLOL. Semana 2, dia 1, mais duas séries como sempre. Abrimos aí com Red contra CNB e logo depois Team One contra INTZ. Estamos indo almoçar, já tô aqui no estúdio. Que bom que você lembra as pessoas do jogo depois que eles já aconteceram, legal. Como é que é? Você vai lembrar as pessoas do jogo depois que ele já rolou. Pois que, já conversou sobre isso, para de ser chato. É que pra mim ainda não rolou, entendeu? E que às vezes quem assistiu pode ser que não tenha visto. Justo, tá viu? Bom. Quem assistiu justo, não viu. Justo, verdade. Nós estamos chegando no almoço, que é o momento que vocês mais gostam. E o melão tá batendo no Skit, que ele tá todo dolorido. Bora que bora mostrar esse almocinho. Deixa eu pegar meu ticket aqui. Aí, valeu. Tá aí, ó. O time da Red Corinthians já tá aqui comendo. CNB tá lá no fundo. Chaep já tá aqui matando uma. Vamos lá da ponta ver o que tem pra comer. Hello? Não filmo você, não filmo. E não é filmar, é gravar. Que aqui não tem filme. Vamos lá então, saladinha. Mano, fala o negócio direito. Melãozinho. Saladão, melãozão. Saladão, tomatão. Tomatão. Cenourão. Melãozão. Esquitão. O que tem de bom aí, Skit? Ovinho, milho, ó. Aqui nós temos arrozinho, arroz integralzinho. Não, ó. Oh, quem que é o cara do Simpsons que fica falando em diminutivo? Feijãozinho. Blender? Farofinha. Feijão vermelho? Ah, Skit, é nosso feijão aí, ó. Bonito, bonito. Bonito. Boa escolha de feijão. Macarrãozinho. Repondo na hora quentinha. O que tem que ir? O que você tá pegando aí, Skit? Não, arroz e feijão. O que tá pegando aí, melão? Saladinha. Saladinha. Isso aqui é alho. Fala saladão. Saladinha. Isso aqui é alho, mano. É a melhor coisa que você pode botar na salada. Só alho, mano. Ainda bem que, não saiu o bafo dele na transmissão. Mano, é alho com alface. Minha... E uma carninha. E claro, temos as besteirinhas pra tomar. Cocas e sucos que não iremos tomar. Fala, galera, bastidores! Bolão dos casters! Ah, que da hora. Primeira série de hoje em Red Corinthians contra a CNB. O seu palpite, GSTV, Skit. Eu começo. GSTV, o seu palpite. É, 2-0 Red. Pera, deixa eu dar zoom. Tá. Isso, joga a câmera pra cima. 2-0 Red. Dá zoom, pera. Não dá zoom. Aí, olha! Pronto, 2-0 Red. É assim que o Tchan dá zoom, tá? Ah, é verdade. 2-0 Red. Ah. É, 2-0 Red. Aham, uhum. E da Team One contra a INTZ? É, 2-0 Red. Aham, uhum. E a Team One e a INTZ? 2-1 INTZ. 2-1 INTZ. E você, Chepe? Chepe? Oi! O seu palpite? Red e CNB. Deixa eu pegar água, bebê. Dá mais uma volta. Nossa, mano. Calma. É, né? Ai, desculpa. Vai. 2-0 Red. E Team One? INTZ 2-0. Team One e INTZ, vambora. Agora vamos voltar pro pessoal lá da... Espera que eu passei. Ó, Dócio! Tá móvel, hein, Dócio? Caralho, você gira pra caraca, mano. Toboco! Oi! Seu palpite, CNB ou... Red Corinthians? 2-0 Red Corinthians. 2-0 Red Corinthians. E T1 ou INTZ? Caraca, difícil esse, hein? Esse é difícil. Esse é tenso. 2-1 INTZ. Cara, é muito triste que esse jogo de Red. Skit! Oi! Não é na C. 2-0 Red, 2-1 INTZ. Eu tô louco no 2-1, assim.
quê? 2x0 Red, 2x1 TZ. E se esse jogo da XNB fosse tipo numa sexta rodada, Melo, uma galera querendo meter um louco assim de tentar acertar o placar, falar 2x1. Seu palpite. Nossa, desfocou tudo. Ai, que nojo. Aí, pera. Melão, seu palpite Red e Corinthians CNB. Não, mas aí esse momento vai ter o louco, entendeu? Pra tentar ganhar sozinho, essas coisas. Red 2-0. Red 2-0. E T1 e NTZ? 2-0 NTZ. 2-0 NTZ. Bonita isso, tatuagem, né? Nova, Melão. Rock and roll. Assim, ó. Rock and roll. Rock and roll! Seu problema, nosso. Tichinha. Oi. Seu palpite, por favor. 2x0 Red. Ah. 2x1 NTZ. Tá. E a Cris, não vai passar? Esqueceu de mim? Não, não esqueci. Eu tô tirando o zoom, pera. Peraí, deixa eu tirar o zoom. Tá mirando no teu nariz. Cris. Oi. Seu palpite. 2x0 NTZ e 2x0 Red. Só? Os meus palpites são... Meu palpite são... esse time aqui... Red Corinthians 2x0 nesse time aqui. E esse time aqui... 2x1 na NTZ. Não, mentira. 2x1 contrário. 2x1 em NTZ no T1. Porque eu desacreditei um deles. É isso, então ó, já a gente volta com mais bastidores CBLOL, com esse muita é coisa... Não, já a gente volta. Já a gente volta, se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, curtir. Ó, meta de like, hein? Quantos likes? 50 mil likes. O que a gente faz? 50 mil likes, o dono desse vídeo vai imitar uma foca, eu sou uma foca. Bom, galera, já tô aqui embaixo então. Eu faço o primeiro jogo hoje. O time da CNB já está aqui preparado, não vou invadir lá o espaço deles, né? A Red Corinthians vai ficar aqui desse lado. O estúdio do League News tá aqui. O nosso estúdio tá ali pronto. Já começa então. Vocês já devem ter visto, mas hoje eu tô de All Black aqui, ó. Bem bonito. Minhas coisinhas aqui, minha aguinha, meu caderninho, computador pra gente ficar no spec aqui, e a tela que é a transmissão, que é onde a gente narra, com uma mesinha de som e tudo mais, e os nossos microfones que a gente usa. Então já começa a Red contra a CNB. Quando acabar o jogo eu volto, pegar uma palavrinha dos jogadores. Fechou? É nóis. É isso aí, galera, acabou agora então, 2x0 pro time da Red, fora o baile, eu vou lá pegar as entrevistas dos jogadores, ver quem vai ser liberado tanto da Red quanto do time da CNB pra gente conversar um pouquinho mais sobre essa partida. Take a picture. Ó, galera, tô aqui com o Hakim agora, usando o celular de microfone, aqui, de boa. Hakim, vamos falar um pouquinho dessa série. Todo mundo falando de boa, tá tudo bem? Eu sei que não tá tudo bem, não tá, porque você não queria ter perdido duas séries já em duas semanas. Vamos falar do jogo. Cara, primeiro jogo, vocês pegaram um Pantheon top, vocês deram velocidade pro game, primeiros 15 minutos só vocês, dive, tudo funcionando. E aí vocês sentaram um dive no top, meio perdido, o Baiano errou o combo, o Sejuani não tinha ultimate, deu tudo errado. O que aconteceu ali? O que falhou pra vocês? E que parece que foi ali que vocês se perderam no jogo. Vai tirar a barba. Ainda ele vai estar dormindo, eu vou raspar a cabeça dele. Sabe o que ele falou? Meu, assim, pelo amor de Deus, não deixa o Hakim raspar minha careca hoje. Eu ainda vou acabar com esse cabelo. Se eu ficar bebaço no rolê, eu vou te pegar. E ainda teve a aposta, que perdeu a barba, vai tirar. Perdeu a barba, velho. Vou tirar a barba por um tempinho. Acho que eu vou tirar e vou sumir das redes sociais por um mês. Ah, fica legal, para, sem barba. Vamos lá então. O que deu errado ali pra você? Como é que foi a comunicação? O que aconteceu naquela dive no top? Cara, sinceramente, o dive no top eu não tava nem ligado o que tava acontecendo. Porque acabou que acho que foi erro mecânico mesmo que a gente teve. A gente tava bem coordenado no early game, mas depois daquele dive a gente meio que esmoronou, certo? E nossa comp é uma comp de cheese, é uma comp que precisa de muito momento pra ir pra cima. Uhum. E a gente perdeu todo esse momento nesse dive. A gente tava com o early game muito forte, eu ia continuar meu split, eu não tava sendo muito impactante nas lutas em si, mas a ideia era realmente continuar com o split push e levar todo o inibidor, torre e tudo mais.
acho que eu não consigo executar isso. Porque a compra dos caras é uma teamfight absurda. Galios tanca todo o dano do Vladimir. O Gnar simplesmente tem um EOE absurdo. A Kalista fica basicamente free hit. Não tem o que fazer contra a Kalista, não tem. E chegou num ponto que a gente só... Não deu, né? Não deu. Vamos lá. E o segundo jogo rapidinho pra gente terminar. Vocês perderam rota. É o que eu senti, tipo, você morreu ali uma hora, aí o top, o robô morreu, aí no bot perdeu o 2x2. Uhum. Tipo, eu achei que foi muito fácil pra Red ganhando e ganhando rota e empurrando. O que que aconteceu ali pra vocês? Tipo, no mid eu meio que assumo a responsabilidade nesse aspecto, porque eu tava querendo entrar na minha zona, maior zona de conforto, porque por algumas zonas no stage eu tô me sentindo muito travado, especialmente em CBLOL. Eu não tava com isso na Superliga, eu não tava com isso nos outros splits, mas esse split eu sinto completamente travado quando eu tô jogando, então eu queria meio que destravar, até que eu joguei com os dois. Vlad, Zilia. Sim, que eu acabei nem tendo bom jogo com nenhum dos dois, sendo que eles são os dois principais. Então, eu tava confortável naquela matchup, mesmo sendo uma matchup ruim, porque todo mundo falava do time, é uma matchup ruim, não pega Zilia. Mas tipo, eu senti que dava pra segurar a lane e jogar ao redor do PBO. Só que eu acabei pegando a solo killzinha ali, né? Acontece. Acho que é a primeira vez que eu sou solado no mid, na minha carreira inteira. Só um adendo. E foi tipo, mano, você passou do lado do mid, ele deu um combo, aí você perdeu o vida e ele falou, vou pra cima. Mano, foi do nada, o cara jogou muito bem. E isso acabou que foi algo bem ruim. Se eu não tivesse solado e segurasse, talvez desse pra segurar mais o jogo, sabe? Que o pick em si poderia meu beneficiar o time. Mas eu sinto que também, sem um hyper carry, acabou que era azedo o Zilli em si. É um erro que eu assumo. E a gente só se encontrou no jogo. O jogo foi meio que a gente nem clicou, sabe? Sim. A gente não jogou. E a gente tem que realmente rever pra ver o que é que tá acontecendo. Porque a gente tá treinando muito. A gente, nossa, não tem noção do que a gente tá se esforçando. É papo de acordar 9 da manhã todo dia no mínimo, 8 da manhã e só dormir 2 da manhã. Só comendo o jogo o dia inteiro. Imagina. E alguma coisa não tá fluindo. Beleza, Raquin, valeu, obrigado. Valeu, tio. Boa sorte semana que vem. Boa sorte aí na terceira semana. E continuaremos torcendo aí. O pessoal que torce pra CNB. Deixa uma mensagem de apoio pro Raquin aqui. Valeu. Vou mandar uma zoeira lá do VPP. VPP. Valeu, galera. Esse foi o Raquin. Bom, tá rolando agora o jogo. Vamos matar 1x0 pra T1. Desculpa, 1x0 pra NTZ. Vou tentar mostrar aqui no estúdio como é que estão as coisas pra vocês. Vai tentar se aproximar, ainda pode causar dano com o Lan. Ultimate gasta o cronômetro na hora certa pra fugir do ultimate do Envy. A ultra vai ser também na parte superior. O Flamengo se esquivar, o Verde também vai sendo eliminado. Tem o dano do Absolute, pode cair dos dois jogadores. O Flamengo já sai vivo, o Verde tenta ganhar tempo. Seguindo um cercando ele, Absolute sairá com mais uma eliminação. Cronômetro mais uma vez utilizado e agora sim, eliminado pelo Absolute. E o Corlan também não cai por muito pouco. Era mais um ataque dos soldados do Azir e seria mais uma eliminação para a NTZ. NTZ que de novo respondeu... Eles narrando. Eu não vou passar da linha das câmeras aqui, mas o jogo está acontecendo aqui. Tinha um desse lado e a NTZ do outro. Tá rolando o terceiro jogo aqui, sofrência, velho. E NTZ contra T1. Oh, sofrência. E, ao mesmo tempo, tá rolando... Fnatic contra SK. 12-10 pro Fnatic. Mas nós acreditamos na SK até o final. Esse jogo vai acabar 16-14 pra SK. Confia. O terceiro mapa tá 1-1 também. Não é não, chefe? Isso aí, gol SK. Gol SK. Bom, galera, tô aqui com o Aiel agora, vamos falar um pouco depois dessa série. Cara, uma série difícil, uma série dura pra vocês. Quero falar principalmente sobre o segundo jogo. Um jogo onde vocês seguraram por tempo, muito tempo a partida. Eles tentaram focar, tentaram fechar por várias vezes, o Azir e a Kalista segurando, dando certo. Onde foi que vocês acham que vocês perderam o time depois de segurar tanto a partida que não deu pra vencer? Cara, eu acho que o primeiro erro nosso principal foi no Baron, que a gente perdeu o Baron. A gente tava de Kalista e a gente tinha tipo como de Kalista Smite, isso foi bem ruim pra gente. Eles pegaram o Baron e depois acabou que a gente tinha que ficar só segurando o jogo, não tinha como segurar. A Alexandra ficou muito forte, porque ela foi no speed push e a gente não soube como responder. E daí, logo depois, no late game, a gente lutou sem o Azir ter nas summoners. Aí isso custou a morte dele. E com isso eles acabaram o jogo.
Me diz uma coisa, você acha que essa situação já começa a ligar um alerta pra vocês? Duas semanas, duas derrotas. Como é que você vê a situação da NTZ a partir de agora? Cara, a gente já tava em alerta na primeira semana que a gente perdeu. Agora é tipo, sei lá, segurança máxima, assim, nível estilo. Tá bom, Ael, valeu, obrigado, viu? Boa sorte na próxima semana. Valeu. Obrigado. Aí pessoal, tô aqui com o Neck então, falar com ele após a primeira vitória da T1 aí no CBLOL. Tá feliz? Não, tô triste. Eu tô feliz, parece que tirei 500kg das costas. Vamos lá, falar um pouquinho sobre o Fiddle. Vocês mostraram um Fiddle com o Brucer semana passada, não rolou. Mostraram um Fiddle agora no segundo jogo, substituíram o Mark pelo Brucer e vieram com a ideia do Fiddle. Qual era a ideia do Fiddle pra esse jogo e por que você acha que dessa vez deu certo? Cara, é a mesma do outro jogo. Eu acredito que no outro jogo só não... Eu vi muita gente criticando, na real, falando muita coisa do que acha, do que não acha. O pessoal não sabe muito bem pra que a gente tá usando. Inclusive não posso revelar, porque é uma estratégia. Sim. Mas faltou algo mais naquele jogo, todo mundo sentiu que faltou algo mais. E a ideia de trazer o Fiddle pra esse jogo é que a gente sabia que ia estar aberto, porque o pessoal não acreditou que ia funcionar e a gente ia fazer esse algo mais. Uhum. Ainda faltou um pouco desse algo mais, mas conseguimos finalizar o jogo, conseguimos fazer o que a gente precisava, o pessoal se cobrou pra poder fazer. Deu certo, funcionou. Por que o segundo jogo foi tão difícil de fechar? Onde vocês encontraram tão problema? É por conta do Azir, ele é um campeão chato mesmo, que vai segurar o jogo até o momento que vocês não derem um hard engage, não forçarem, não quebrarem ele? Então, o Azir é um campeão bem problemático mesmo, a gente optou por jogar contra o Azir. É um pouco risk fazer isso, né? Mas a gente tava confiante do que a gente tava fazendo, porque tava funcionando nos treinos e a gente queria manter isso, basicamente. O que segurou o jogo ali era realmente o Azir. Toda vez que a gente ia puxar no Nexus, que a gente ia finalizar o jogo, a gente falava, cuidado, o Azir pode carregar teamfight sozinho, cuidado, ele pode carregar teamfight sozinho. Então, pra achar o gap, pra poder lutar, poder finalizar o jogo e dar um engage, foi meio difícil. Uhum. Foi basicamente isso. Beleza, então. Valeu, Neck. Obrigado. Boa sorte semana que vem, a semana antes do carnaval aí. Quem sabe os 6 pontos. E uma brincadeira que o pessoal tá falando, o campeão voltou? Processo. Beleza, valeu, Necão. Valeu. Então é isso, galera, esses foram os bastidores do CBLOL, nosso dia 3, o primeiro dia da segunda semana. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa não ter conseguido uma entrevista com o pessoal da Red Corinthians, acabou que eu tava entrevistando a CNB, eles saíram e eu não consegui falar muito com eles. Mas eu espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e ficarem agora com a tabela do balão dos casters.